Boa noite a todos, nossos internautas. Está começando a partir agora mais um podm hoje, dia 30 de maio de 2023. Terça-feira, estamos começando aqui mais uma edição. Hoje, com fazendo aí 30 edições, né? já assentou aqui já diversos convidados, vários artistas, é, várias personalidades da nossa região, do nosso país, para conversar com a gente nesse né? projeto que começou desde outubro do ano passado, que tem aí a direção de Renato Macário, Genaína Macário, que sempre está nos bastidores aqui do PodM e a gente transmite diretamente aqui do nosso estúdio, que fica em Alto Santo, no estado do Ceará. Se Deus quiser, vai vir muitas edições ainda aqui no nosso repassar vai passar muita gente bacana. Para bater um bate-papo aqui com a gente, vocês conhecerem um pouco da história de cada convidado que vem aqui, cada um com sua história, sua personalidade, para conversar com a gente. Hoje a gente recebe aqui nosso PodM, M, é, na nossa mais uma edição, a gente recebe hoje Rafaela Bezerra, ela que é professora, atriz, dançarina de quadrilha, acho que é assim até o nome que fala. É. A Flora, seja muito bem-vinda aqui ao nosso podcast. É um prazer conversar aqui contigo. Desde já agradeço você ter aceitado o nosso convite, viu? Muito obrigada, Macara. É a gente que agradece, né? Não só eu, mas a quadrilha também, porque, querendo ou não, é uma forma de divulgar o nosso trabalho e também que as pessoas consigam conhecer a cultura aqui em Alto Santo. Com certeza. Já para a gente iniciar aqui o nosso bate-papo de hoje. É, antes da gente falar de quadrilha, de, de música, de, de dança, de tudo isso, eu queria que você falasse um pouco das suas raízes, quem é a sua família, né, para nossos internautas que estão nos acompanhando, saber um pouco de quem é a Rafaela Bezerra, que hoje está representando, de uma certa forma, toda a cultura aqui do nosso município de Alto Santo. Pronto, é, meu nome é Rafaela Bezerra, né? mas pouca gente me conhece por Rafaela Bezerra. Me conhece, ah, é a menina que faz teatro, a menina que é rainha da quadrilha. Eu tenho 24 anos e, geralmente, quando eu vou dizer, principalmente para as pessoas mais velhas, né? de quem é minha família, eu falo que eu sou neta de Bilau, que trabalhava lá no Cezina, que aí todo mundo conhece. É... Eu sou envolvida com arte desde a minha infância, então acho que não é à toa que o pessoal me conhece realmente pela mina que faz teatro ou faz quadrilha. Eu tenho 24 anos, então tem cerca de 12 anos que eu tô eu, envolvida assim com cultura, né? Então você gosta mesmo de ser isso aí tá no seu sangue? Tá, tá no sangue tem a gente tem o exemplo de Branquinha, que é chega a ser prima minha também. Que era envolvida também sim, com, sim. com teatro. Eu acho que é realmente de família essa questão do, da cultura. Atualmente você é professora no, na rede pública aqui de Alto Santo, não é isso? isso eu ensino protagonismo de juvenil lá no Cezina. Tem alguns trabalhos já feitos, né, que tiveram alguns alcances assim que eu nem imaginava que Teve teria. Teve até um que eu vi no Instagram da escola recentemente, que foi. Agora não me recordo bem, foi até uma situação dos jovens. É, da escola Cesina, conversando ali. Fizeram filmagem, ali, acho que é perto do cemitério, não foi? É, foi. Casas ali. Como foi aqui dali? Como, você tava por trás de tudo aqui, como foi? Pronto. É, a disciplina que eu ministro lá no Cesina é o protagonismo juvenil. E uma das disciplinas, né, que e uma das coisas que envolve a disciplina, é a parte do audiovisual. Aí, ministrando a aula e tudo mais, eu tive a ideia de fazer um curta-metragem, eu falando de cinema para os meninos, e dei a ideia de lançar um curta-metragem para cada sala, para instigar eles à competição como uma forma de competição e por trás dessa competição eles teriam uma premiação, né? Que a gente sabe que jovem só funciona quando tiver alguma Ora, coisa assim, algum para ganhar em troca, né? Aí, o que foi que eu pensei? Baseado em alguns livros, cada sala iria fazer uma proposta de audiovisual certo poderia ser é, uma gravação somente de um clipe ou então que acontece algumas falas mas sendo baseado em livros e isso seria publicado né? entrei em acordo com o pessoal da secretaria do Cezina para que seja publicado no Instagram da escola para dar visibilidade aos trabalhos que eles mesmos fizeram uhum. ah, aí eu lancei a proposta e eles elaboraram tudo foi separado o grupo que era queria escolher o livro, queria elaborar o roteiro, queria ver o figurino, queriam estar nas gravações, quem seriam os atores. Como o próprio nome da disciplina diz, protagonista de juvenil. Então, eles têm que ser realmente os protagonistas. Então, desde de a escolha de um figurino até a edição desses trabalhos, Foi foram isso. eles. Foi mesmo. Isso. No caso, eu tive só como auxiliar. A gente trabalhava em sala de aula, por exemplo, chegava uma semana. Eu passava uma, uma hora passando o conteúdo que eu preciso passar, e na outra, hora, na outra hora a gente trabalhava em cima desses vídeos que eles faziam, nas edições, no que colocar, no que escolher, no que tirar. É, e isso tomou uma repercussão muito grande. Tanto que tem um dos vídeos que chegou a 16 mil visualizações, Muita eu não coisa, imaginava é. isso. É o reconhecimento né, do é. trabalho, vale a pena, né? Estudo. E é um trabalho que é deles. Até mesmo a divulgação, eles chegavam, tia, eu quero ganhar, nós vamos divulgar. E até mesmo eu percebi muito e que eu fiquei muito feliz, é que aqueles alunos, principalmente os alunos que eram considerados, os trabalhosos da turma, eles se envolveram muito nesse projeto, eles participaram, eles diziam, tia, eu quero participar, eu quero, me coloque. E hoje em dia, eu passando nos corretores, conversando com eles, eu escuto que eles querem mais disso. Eles querem a cultura que é, há muito tempo não tinha. Antigamente em Alto Santo, nós tínhamos uma cultura muito grande do teatro, por exemplo. Desde que eu era que estudava no Cazuza, eu sempre participei do teatro, em competições, que a gente tinha um festival palco, né, o um fest rua. E ao longo dos anos acabou se perdendo muito. Então, se a gente planta essa sementezinha, é, é, instiga esses alunos a quererem isso. Você acha que se perdeu por quê? Foi falta de interesse das pessoas, é, órgãos públicos? Você acha que foi o que isso aí? Foi N fatores. A gente sabe que quando a gente não fomenta, né, não alimenta a cultura, uma hora ela se perde. Então. É, Acho que quando a gente volta com incentivo a esses alunos, essa cultura ela volta a ser viva. Às vezes a gente vai deixando para lá, vai deixando para lá, e acaba que sendo esquecido, sendo algo secundário. A gente lembra muito de educação, é, que é muito importante, mas esquece muito da cultura, que também é muito importante. Quantos e quantos jovens não são salvos é, pela cultura? Quantos e quantos jovens têm outros destinos por causa da cultura. Então, a cultura e a educação, eu é, acho que é um elo que tem que ser inquebrável. É um elo que tem que realmente existir e é principalmente dentro das escolas que a gente vai conseguir é esse que esse elo seja fortificado. Então o incentivo, por exemplo, numa de uma secretaria de educação dentro das escolas, junto com a secretaria com a secretaria de cultura e com a prefeitura, principalmente, a gente consegue alavancar isso. A gente tinha a gente tinha e tem muitos atores, por exemplo, a gente tem o exemplo de Braulio. Braulio ele Sim. fazia teatro quando era mais jovem. Então era algo que era forte, que, é, que sempre que teve na, na raiz aqui de Alto Santo. Então, acho que ao longo desses anos tem sido, é, como eu posso dizer, pouco incentivo. A gente faz arte porque a gente gosta de arte, mas é difícil. Incentivo é muito pouco, então. É. Apesar da gente ter. Apesar da gente ter, ele não é suficiente, mas não incentivo somente com palavras, mas com ações, que são as ações Sim. que... Vão conseguir é, gerar isso aí. Eu sei que você é uma pessoa muito atualizada é, nas redes sociais. É, para fazer uma comparação, para quem está em casa, faça uma comparação de uma cidade que seja próxima da gente aqui no Alto Santo, que a cultura você considera uma cultura forte, no sentido de apoio, ou, ou a gente não pode nem comparar assim, que você acha que aqui no Vale está meio. Pronto, é, eu escutei esses dias falar que cultura não se compara. A gente consegue observar algumas cidades, a questão do apoio, apoio financeiro principalmente, mas a gente sabe das dificuldades. Eu que sou quadrilheira, que tenho amigos em outras cidades que dançam, e eu sei da dificuldade que eles passam. De ter que pegar uma cartelinha e sair no meio da rua oferecendo, não somente pela gestão. Eu agradeço demais a gestão Sim. daqui, porque é, eu acho que é uma das poucas cidades que a gestão ela realmente ajuda a, a cultura. Eu vejo outras cidades que meus colegas falam, a gente não tem apoio nenhum de prefeitura. A gente não tem apoio nenhum de secretaria. E aqui a gente tem. A gente tem o um apoio, por exemplo, da Secretaria de Cultura. A Leudênia sempre para, pergunta se a gente está precisando de alguma coisa, se querem ajuda em alguma coisa. A prefeitura tem nos apoiado em questão de quadrilha e eu vejo que tem é, essa chama para poder ser reacendida da questão do teatro, que é importante esse trabalho nas escolas. Nós tivemos uma oficina de teatro na semana passada, que a gente levou alguns dos jovens, levamos esses jovens que fizeram o audiovisual para essa oficina de teatro, e isso é muito importante para que isso seja seja vivo, seja cultura de verdade. Aí eu eu conversando com outros amigos, outros colegas que dançam, quadrilhas, falam Rafa, que não tem apoio. A gente até tenta, mas não tem. Se não for a gente correndo atrás, a gente não consegue. E graças a Deus a gente tem é, é, o apoio da gestão atual para poder realmente sair. Rapaz, eu percebo aqui você falando, muito empolgação assim nas suas palavras, a emoção que você carrega em falar em cultura, isso é muito interessante. Aí onde é que entra. O teatro, veio o teatro, veio as quadrilhas, né? E como foi essa mistura na sua vida? Começou em 2010, não foi na, nas quadrilhas juninas. É, tudo isso foi um incentivo de quem você considera para você migrar e ir para as quadrilhas? O meu primeiro, primeiro ano foi 2010, eu tinha 11 anos na época, e eu sempre fui uma pessoa muito, muito, muito tímida. Esse, eu, nunca que eu ia imaginar que eu ia estar aqui falando <laughs> dessa, dessa forma, não mas eu sempre achei muito bonito sempre quis participar e isso começou lá no Cezina a quadrilha Sofilé que era, era de moda regional atualmente né começou teve início lá no Cezina com a direção de Ivo Ivo Nogueira que hoje em dia é vereador e apoia bastante a gente da junina Outubro atualmente. Aí, desde que eu entrei o negócio que eu vinha pensando de entrar numa quadrilha é fácil difícil é sair. Porque a gente se apaixona por aquilo que está fazendo. Eu sou apaixonada pela arte, pelo teatro, pela quadrilha, pela dança. E a partir do momento que eu entrei na quadrilha, eu já fazia teatro na escola. Desde o eu fazia teatro desde o Casuza, mas foi lá no Cesina que realmente começou essa questão justamente da competição, que a gente tinha um festival palco na época com o Roberto. Aí a gente Comecei na quadrilha e depois eu entrei no teatro. Entrei para o Deus Zebra, que é um grupo também conhecido. Existe ainda? Existe. O Deus Zebra existe e não existe. Quando a gente vira adulto, a gente acaba tendo muitas responsabilidades e sobra pouquíssimo tempo, mas a gente sempre tem contato e tudo mais. E temos a, a vontade muito grande de voltar. A fazer apresentações, tanto é que o Zé Qualquer, a gente tem mais de 120 apresentações. Muita coisa. Não só aqui em Alto Santo, nas regiões, mas a gente já apresentou Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte, a gente já apresentou no Dragão do Mar. Então, foi uma coisa que abriu as portas para conhecer outras pessoas e para me descobrir. Enquanto atriz, enquanto dançarina, né? Nunca pensou em ir uma, fazer uma novela aí da Globo da vida, <laughs> nunca passou pela cabeça, nunca se inscreveu ali num site ali, ah, eu vou tirar aqui um tempinho, vou me inscrever aqui, ó rapaz. Ai, que descer. Nunca eu, pensou. Pior que não, eu sempre fiz por hobby, por gostar, porque infelizmente eu sei que quem vive de cultura passa fome, viu? <risos> <risos> se for para viver de cultura, tem que ser muito guerreiro. Eu tenho alguns colegas que vivem disso mas eu sei como é difícil viver disso. Eu faço porque eu, eu gosto. Eu trabalho, mas eu tenho a quadrilha e o teatro como um hobby para mim. Eu acho interessante porque a gente vê os festivais que a Santo tem muito festival das quadrilhas juninas. É interessante isso e a gente vê de tudo bonitinho, tudo bem organizado, mas tem todo um trabalho por trás que começa há muito tempo. Né? É quanto tempo em média de ensaio que vocês iniciam? As festividades começam ali no, fim, no início de junho, né, vai até julho ali no máximo, mas vocês começam bem antes, né, os ensaios? Bem antes, bem antes. É que é que nem carnaval. Terminou já é pensando na próxima ideia para um próximo ano. O tema, né? O tema, desenvolvimento de tema, porque a gente pensa que é muito fácil, mas não é. Tem todo um trabalho, tem todo um estudo. Se a gente vai falar sobre um determinado tema, tem que estudar. Aquele tema para poder desenvolver alguma coisa. E que seja bem desenvolvido. né? Os ensaios, eles geralmente acontecem já no início de fevereiro. Janeiro para fevereiro, tem aquela pausazinha para o carnaval. Tempo, viu? Mas a gente inicia desde o começo do ano para poder ir desenvolvendo as coisas. Até porque a gente, a cada ano, entram pessoas novas. E às vezes as pessoas, por exemplo, não sabem dançar. Então a gente tem que ensinar realmente desde o zero, desde o básico, para conseguir desenvolver. Temos os veteranos né, que já dançam há mais tempo, mas é, é sempre bom ver que as pessoas elas têm se envolvido mais com, com a quadrilha, com o teatro. Tanto é que com o teatro eu tenho incentivado muito os meus alunos a fazerem isso. Eu tenho hoje essas, essas últimas semanas eu tenho trabalhado com eles algumas peças. Para apresentar no Dia das Mães, a gente teve a apresentação de peça em homenagem ao Dia das Mães. Estamos fazendo agora a peça para a Gincana, para competir na Gincana Municipal. E eu acho que isso chama a atenção. A gente passar nos corretores e falar, tia, eu quero participar do teatro. É tanta gente que eu disse, meu Deus, como é que eu vou fazer? Mas é, é muito gratificante ver eles quererem. Eu me emociono muito que tem um aluno meu que ele de madrugada mandando mensagem agradecendo a oportunidade que eu dei dele fazer teatro, de ter colocado ele para fazer e ter confiado no trabalho dele e estar com ele atualmente, né? Então eu fico muito grata quando eu recebo esse tipo de mensagem dos meus alunos. Eu tenho a questão muito de, de, de ser parceira deles, de incentivar, de estar ali com eles, de parar e conversar. Muito bem, olha, para, no caso, dançar na quadrilha é, Junina Utuva, não é isso? Isso. A partir de quantos anos? Tem uma faixa etária de idade? Tem alguma regra? Como uma... Pronto. É, a gente geralmente apita pelos alunos, se for menor de idade, por volta dos seus 14, 15 anos, né? Com a autorização dos pais, a gente sempre tem tudo direitinho. É cópia de RG, de CPF, cartão de SUS, autorizações dos pais, mas não tem idade. Eu conheço gente com seus 40, quase 50 anos, Eita. dançando, viu, Ida? disposição. É e é muita disposição, eu fico impressionada. Legal, Muito tempo, tanto Faz gente Faz muita amizade né, nesses festivais Sim. aí. A gente vê aí tanta gente unida e torcendo. Quando a quadrilha da gente não, não ganha, né? a gente vai torcer pelo do vizinho pro isso. outro, né? Fica todo mundo ali na, na plateia, naquela torcida, aplaudindo todas as quadrilhas que entra ali em quadro. Então isso é muito interessante, né? A gente acompanhar. Eu já. Não não dancei quadrilha, pessoal, mas acompanhei, desde, acompanho ali desde 2017 as quadrilhas do município de Santo Santos, nos festivais, aqui quando tem a gente fazendo as coberturas E a gente apoia e incentiva também a cultura. As quadrilhas, né? Que é muito importante e leva o nosso Nordeste bem além, né? É, o Nordeste é conhecido pelas quadrilhas juninas, né? Pelo Lampião, que vem com muitas vezes temas de quadrilha. Sim. Ano passado, o tema foi... O ano passado, a gente veio falando sobre a saudade, né? A gente tratou várias lembranças isso, né, de pessoas. É, no ano de 2020, 2021, a gente teve a pandemia e a gente teve muitas perdas, né? É verdade. Então a Sof, A, Sof Leo, a Juni, <laughs> é um costume tão grande. A Junina ela veio retratando justamente essa saudade dessas pessoas que se foram. Tanto que a gente. Não teve um festival que eu não chorei. Porque a gente. Quem dançava. É, Levava a foto de algum parente, de algum amigo, de alguma pessoa que acabou é, deixando saudades. Muito bem, viu? É interessante a gente é, acompanha de perto, né? Quadra, é, cada quadrilha sempre com um tema diferente, né? Eu vi agora não sei qual foi. Não sei se foi Jaguaribe do ano passado, falou sobre a história de Rita de Cássia. Isso foi foi, Jaguari? foi. foi acertei então. Então, ali foi também outra muito bonito um momento ali que retratou bastante. Infelizmente, né, esse ano, é, a Rita de Castro nos deixou, nos deixou de forma tão repetida, tão rápida. Né? Ela que tinha ainda tanta coisa para mostrar da sua cultura. Ela que é uma alto é, E ela que é a irmã da atual secretária de Isso, Cultura, a Leodênia, né, que é aqui até mandar um abraço. Mas... Fica a nossa saudade, fica as músicas aí que ela deixou, várias composições tão famosas e vários momentos, na né, eclipse que ela deixou. que Tudo isso faz parte da nossa cultura, cultura nordestina. E tudo isso engloba, em enquadrilha, é, vem o teatro, vem vários temas de livros, né, quem sabe aí futuramente. E hoje a gente recebendo aqui, pessoal, Rafaela Bezerra, ela que é professora... Dançarina organizadora também, né? Do, é. do, do, da quadrilha. Agora eu quero falar só o filé também, mas a quadrilha Juninho, <laughs> Juninho Tuva, né? O Tuva que acredito que seja por causa do nome do Alto Santo, Isso, né? Isso, foi, um dos... foi o primeiro nome de Alto Santo, né? Aí a gente vem de fazendo quem essa ideia. Foi colocar, foi bem criativo. Viu? Do Ítalo. Do Ítalo, Do Ítalo Neves, que tá né? à frente do projeto. Aí, a gente tem uma equipe que é a equipe que faz tudo. Tem o que, quantas pessoas na equipe, mais ou menos? Deixa eu ver aqui. Eu vou caso, falar por nome é, aí. É, vou falando os nomes e a gente vai contando. Tem o Ítalo, que é o presidente. Aí eu, a Patrícia, que é a noiva, mas também participa da direção. O Alexandre, que é atualmente noivo. O Ítalo é marcador esse ano. Aí o Alexandre, que é também da direção e noivo o Lucas, que é conhecido mais como Quinha, trabalha lá na escola do Tibolo. A Camila, que trabalha na escola do Cazuza. Para você ver como a cultura é muito ligada sim, à sim, educação, sim. né? Então a maioria é da área da educação, mas participando aqui da cultura. E temos algumas meninas que também ajudam bastante: a Paloma, a Jamile. A quadrilha, como num todo, né? Só que é a gente. Uma família né? é... de amigos, de tudo. Atrás do bem comum, que é a cultura, levar alegria para as pessoas, né? Isso é muito interessante. É. Eu vou só dar um recadinho aqui, daqui a pouco a gente volta a conversar aqui com a Rafaela Bezerra. Olha só, pessoal, tá chegando o grande dia, é amanhã, quarta-feira, dia 31 de maio, vamos comemorar o aniversário de Alto Santo em grande estilo, é 65 anos de história, né, a terra da poesia, considerada a terra da confecção. ao Santo tem muitas histórias. E para comemorar vai ter Zé do Fole e Guilherme Lulinha, e Claudinei Juliana lá na Arena Coliseu ali do lado na Avenida do Tô Edson Guerra. Então você não pode perder esse grande show. E se você não puder ir, a TV Marcado vai mostrar para você tudo que está acontecendo em tempo real. É uma cobertura bem dinâmica que a gente tem. Ah, os seguintes oferecimentos da Vale Telecom que é o melhor provedor de internet da região em nome de Ciro Oliveira e Elias pinto agradecer também Almeida modas em nome de Dr Fábio Almeida que em breve em Potama vai ter um grande show lá é, que está à frente o Dr Fábio Almeida que é Gil Mendes em Poiatama em outubro viu aguarde em breve a gente vai divulgar a data. E também tem o um apoio total da IDL, em nome do nosso amigo Antônio José, que está dando todo o apoio na nossa cobertura. E ao decorrer da nossa programação, até amanhã a gente vai mostrando aí os bastidores, toda a montagem de palco, tudo para vocês, tudo em tempo real. É, vamos bater um bate-papo ali com os cantores, também para a gente mostrar aí. Então vai ser um negócio bem bacana. E vai ter muita barraca, inclusive da quadrilha, né? Que vai, vai ser a 01, é isso? A 1 como é. A gente vai ser a primeira barraca na festa do município. Por favor, vão comprar da barraca da quadrilha. Vai <laughs> é ficar perto de onda, sabe? <laughs> Já vai ficar bem pertinho do palco, viu, gente? É um pulinho. Pra quem quer ficar Pronto. pertinho do palco. Vai, só ter, comprar... vai ter bebida, vai ter. A tudo gente vai como vender é. bebida e comida também. Comida? Isso. Comida típica, é como. Uma... Já sabe o cardápio? Ainda vai. não, estamos planejando. Porque é porque tão em cima, tanta correria. Mas vai dar certo. Vai, entendeu? vai sim. Então, pessoal, eu já vou comprar lá barraca 1, vizinho ao palco, Bem viu, pessoal? Pertinho Bem do pertinho do palco. do palco. Então, não tem desculpa. Não tem esse negócio. Ah, eu não vi, viu, rapaz? Bem pertinho do palco. Vai Olha, lá. Olha. Se compra... não for, eu cobro, viu? <laughs> é, eu quero cobrar mesmo, viu, véio? Então não deixe de ajudar a contribuir com a nossa cultura né a quadrilha todo o time vai estar tá lá empenhado né para vender já para é, ajudar né? na quadrilha a gente sabe que os gastos são altos né para manter e vem vem rifa vem venda de, de todo no mundo né Só não vale <risos> vender <risos> Você não vai vender as coisas que tem dentro de casa, mas o resto o pessoal tenta de tudo. Né, Estou quase para vender as coisas que eu tenho dentro de casa. O pessoal olha para mim e já veio pedindo rifa. E a rifa, é, vocês estão vendendo ainda? Estamos vendendo a rifa de Aurodinho. Arodo é o nome do carneiro. Viu? Ah, um carneiro grande, é isso, gordo. Uma a gente sempre recebe alguns patrocínios né, de algumas pessoas e a gente tenta de tudo para conseguir. Alguma coisa, né? Então a gente consegue um kit aqui, um carneira colar, e a gente vai fazendo essas rifas. Além de rifas, a gente faz serestas, faz outros eventos, justamente para conseguir arrecadação de dinheiro. Alguns patrocínios, algumas lojas aqui da cidade de Alto Santo nos ajudaram muito e têm nos ajudado a todo momento, graças a Deus, que a gente tem ainda quem apoia, nem que seja com 10, 15, 20 reais, 50 o que a o que pessoa vale é, ajudar, o né? que vale é ajudar. Às vezes alguém dá algum material que a gente precisa. Ó, oh, não tem dinheiro, tem como a gente dar em algum material? Tá ótimo. Todo material é bem-vindo, toda ajuda é bem-vinda. Com certeza. Olha só, pessoal, nosso bate-papo a gente vai reduzir um pouco hoje, porque hoje está acontecendo ali também, ao lado da Arena Coliseu, onde amanhã vai ser palco da festa Dançante está acontecendo também a festa gospel hoje com Chaga Sobrinho, né, que está lá. Então a gente vai estar daqui a pouquinho lá fazendo a cobertura para vocês, tá bom? Então é, e hoje também é a final do campeonato, né, o campeonato municipal. É, campeonato de quadra, né? abraçar aqui meu amigo de Jorge, secretário tá à frente de toda essa competição, junto com o seu time de profissionais. Né? Abraçar aqui também meu amigo André Cabó, é, mandar aqui um abraço também para nosso amigo divino Jacob, lá no Iracema, um grande internauta e da gente, sempre passando algumas informações. E mandar aqui, aproveitando aqui, enquanto a nossa convidada pode beber um pouquinho de água aí, ficar à vontade. <laughs> Mandar aqui um abraço para toda a turma da Construções do Lá, que fica na rua 31 de Março. Lá você encontra tinta, cimento, madeira, ferro, tem muita novidade lá na organização do nosso amigo Avilmar. Abraçar aqui meu amigo doutor Adriano Lemos, toda quarta e quinta no IDR. Ele que é terapeuta, fisiopata, atendendo aí. Você que senta aquela dor na coluna, aquele desconforto. Vai pro doutor Adriano Leme, vai para outro não, vai direto para ele, que lá você vai ter a solução da sua dor e fica novinho em folha, viu? Abraçar aqui a turma da Léo Móveis, que tá com muitas novidades. Todo estado do Ceará, em todo o estado do Rio Grande do Norte, tem três cidades é, que são Morada Nova, Limoeiro do Norte e Aracati, com loja física da WK Solar. Eles que parcelam a sua. Energia faz todo o orçamento, aliás, primeiro vão lá, faz o orçamento, depois eles passam aí até 72 vezes, pessoal. Então, não tem desculpa para economizar, viu? Vem para a W, você também. Rapaz, a energia tá chegando com força, viu? Muito caro, viu? acho que eu vou colocar aqui, viu, pessoal da W, caçolar, depois nós vamos conversar aí, viu? E já aproveitando aqui, ó, nossos internautas, sei que tem muito empresário também que nos acompanha. Pessoal, vamos patrocinar, fazer esse apelo aqui a vocês. Vamos patrocinar aqui, ó, a quadrilha Juninho no Tuva. Vou até conversar também com uns amigos aí da gente, a turma da Lele, ó. São nossos patrocinadores aqui, oficial do PodM, de toda a nossa programação. Tem como... deixa eu pegar aqui, o outro. aqui ó. A miniatura, acho tão legal isso aqui, ó. Aqui é o seu Lelé, o grande empresário do nosso Vale de Aguaribe. Vou até entrar em contato com essa turma. Eles estão patrocinando já? I, ainda não. Ainda não? <laughs> pois eu vou já falar com o Ronaldo, Vai. viu? Alô, Ronaldo, vou já ligar pra você, viu? Vou já pedir aqui o, o, o patrocínio pra turma da quadrilha junina, o Tuva, tá bom? Pra gente levar ainda mais essa cultura tão além. Já tem algumas cidades, alguns festivais você já estão inscritos? Hoje já, não começou, já, começou? já. Já começou? Já, já. A gente já tem Jaguaribara, já, já temos Limoeiro. Alto e... Santo. Alto Santo. Alto Santo, Santo é? ainda não abriu as inscrições. Não, Iracema. Não. As cidades aqui do, do Vale, né? Que geralmente são as que abrem inscrições logo. E dia 4 vai ser a estreia, não é isso? Isso. O dia 4 vai ser a nossa estreia. E a gente vai juntar as duas coisas que nós falamos hoje. A quadrilha de Nino Tuva esse ano vem falando sobre... O teatro de rua aí, aí, juntamente aí. com a quadrilha. Duas coisas que sempre foram muito fortes aqui no município e que a gente resolveu juntar. Até porque, hoje em dia, quadrilha se tem teatro e vice-versa. Né? Então, esse ano a gente vem falando sobre essa história da cultura popular, em especial, o teatro de rua. E que é essa junção que vai ser da quadrilha e do teatro de rua em uma coisa só. Muito bem, vai ser lá no ginásio Lafayette Anselmo. Isso, no ginásio, a partir das 9 horas. Nove da noite. Isso. Depois da missa. Depois né, da depois missa. Dos cultos. Então, pessoal, é uma programação para toda a família. Não deixe de comparecer. Dia 4 de junho, domingo agora, né? A, estreia, a grande estreia da Juninho junina Outubro aqui em Alto Santão. Então, é uma programação bem bacana para você acompanhar. É, Rafaela, eu tenho um quadro aqui no nosso PodM, que é o que significa para você. Quase um quadrinho rápido. Eu faço aqui umas perguntinhas com a palavra e você me responde com outra palavra. Você não conseguir tem nada não. Pronto, tá bom. Tá bom. Lá. O que significa para Rafaela Bezerra a palavra quadrilha? Amor. Agora você acabou de responder. O que significa amor? Amor, para mim, é aquilo que faz bem. Teatro. Teatro, expressão. Acho que, foi o, acho que foi o teatro que me fez assim, me desenvolver realmente. Paz. Paz, dançar. Acho que era. Eu conversando com algumas colegas, quando eu ia para ensaio, todos os meus problemas ficavam da quadra para fora. Era, é, meu ponto de, é, é meu ponto de refúgio. Apesar de ser meu ponto de estresse também, mas é principalmente meu ponto de refúgio para qualquer outro tipo de problema que eu tenha. Cultura. Cultura, necessidade. Família. Família. Eu acho que seja. Que é que eu, como eu posso resumir? Que é um sentimento assim. Então, família é apoio. Deus. Deus é quem consegue manter a gente nos eixos, realmente nos eixos e a gente lembrar que a gente consegue seguir. E a última fé. Fé é aquilo que a gente não pode perder, seja em que for. Em que você acreditar é aquilo que a gente não pode perder. Muito bem, viu? Olha, eu quero mandar aqui um abraço para a turma da Léo Construções. Amanhã, dia 31 de maio, vai ser o grande sorteio na Léo Construções. Se você ainda não comprou, é, fez suas compras a partir de 50 reais. Ainda dá tempo, vai lá logo cedo na Léo Construções, faz suas compras. Você vai estar concorrendo ao Vale Compras no valor de 500 reais. É isso mesmo. Tudo isso em comemoração ao Dia das Mães que a Léo preparou para você. Desde o dia 1 de maio está acontecendo um sorteio em todas as lojas. Da rede Lelé Construções. Um forte abraço aí para todos vocês. E abraçar aqui meu amigo, Céirinho, o o Edni Filho. Sempre ligado aqui no nosso Podium. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Eu vou, vocês têm Pix, não tem? Temos sim. Vou pedir um Pix para gente colocar aqui nos comentários, tá Olha bom? Olha aí. Vai que tem algum internauta aí. É, vocês podem contribuir com qualquer valor. Qualquer valor. Mas, um real, dois reais. Mas eu sei que o pessoal. Que está nos acompanhando, tem tá um coração bom. Vai deixar de, de beber sua cervejinha hoje para ajudar. Isso pode, pode ser com 5 reais, 10 reais, 15 reais. Deixa para gastar amanhã. Se você vai gastar amanhã com o Igui 100 reais, você faz o seguinte: você gasta 70 reais amanhã, tira 30 para dar uma ajuda para o pessoal da quadrilha. Gasta é R$ 70 na barraca. Na barraca, <laughs> pronto. Olha aí, na barraca. Você gasta R$ 70 reais amanhã na barraca e aí você ajuda a quadrilha a Junina Utuva, aqui de Alto Santo, a contribuir com a nossa cultura, que é tão importante, viu? Então, Rafaela, foi um prazer, um prazer conversar não. contigo. Macari, deixa eu mandar Você um alô. Manda aí, alô, Mari, ajuda a gente. Mari, responde. Mari Fernandes? <laughs> é, a gente tava falando com alguns, assim, mandando mensagem, né? Vai que responde. Ela não respondeu? Que foi Ainda o... não. Mas ela viu a mensagem? Mari, eu sei que você viu. Mari, <laughs> responde. Tá aí, pessoal. O pessoal tá fazendo um apelo a Mari, Por favor. que é uma artista aqui da nossa terra, hoje a nível nacional e internacional. Com certeza, né, vai contribuir. Aí, vocês o um contato dela? Foi. Falei... Foi como? Foi pelo Instagram. A gente falou com alguns famosos, né? Mandou uma mensagemzinha aqui, eu tá claro. Eu, vou, os eu stories. vou dar um empurrãozinho aí que eu tenho um, o um número dela de para falar com ela. <laughs> Quer dizer que ela não respondeu ainda, né? Não. Eu acho que é, assim é porque a gente falou no Instagram, né? Então ela recebe muitas mensagens. Sim, sim. Então a gente sabe que é muito difícil. A gente não tinha nem a esperança de ver. Tanto é que a gente fez a mesma coisa com o Brá. Deu certo, foi? Deu graças aí... a Deus, Brawley... Eu É sempre assim. Eu sei que Brala ajuda muito, muito a cultura daqui. A gente tem o exemplo do instituto. Eu disse, meu Deus, meu sonho é que quando eu fosse criança tivesse isso no meu tempo. Bora. E que eu consegui entrar em contato com ele. E ele nos deu uma ajuda muito, muito, muito grande. Então, é, é muito feliz essa contribuição das pessoas que, é, que são da nossa terra e que tomam uma proporção muito grande e que conseguem reconhecer a luta que a gente faz, né? que não é fácil e todos eles que trabalham com cultura, como por exemplo o Braulio, Amari, é, não foram um caminho, um, não foi um caminho fácil né, para chegar onde chegaram, mas graças a Deus persistiram, continuaram e que realmente deu certo. Então, por mais que a gente fique, a gente quer continuar essa resistência da cultura. Seja numa banda, seja com alguém cantando, seja com a quadrilha, seja com o teatro. E se você quiser ser algum patrocinador, pode entrar em contato, viu? Pronto, pessoal. Então, vou já reforçar aqui com a Mari, eu não Honra. sabia. né Então, que bom que o Brado ajudou, né? Isso é muito importante. Seu Mimi também. Seu Mimi também. Tenho certeza que a Mari vai ajudar, que ela tem um coração bom, né? Ela sabe as dificuldades de todo uhum. mundo como. Ela, ela teve todo o seu crescimento aqui na nossa terra, Sim. iniciou aqui, né? Foi para Fortaleza lá em busca de dias melhores. E graças a Deus conseguiu. Né? Eu sei que a agenda é corrida mas vou já mandar mensagem para ela. Ah, bom. <laughs> a, gente é a gente observa essas pessoas como o Brado, como a Mari, e fica muito feliz por dizer assim: olha, ela é da minha terra, e ela conseguiu. Eu fico muito feliz por, por essas pessoas elas terem conseguido, apesar de todas essas dificuldades. Então, eu tenho alguns amigos, a gente tem um que Magalhães, sim, sim. que ele dança na quadrilha mas e é ele isso. canta, ajuda demais a gente. Toda seresta no é 0800 para a é, gente, coisa né? Boa, que ele dança. E eu eu desejo o, o melhor para ele, porque eu sei como ele quer seguir nessa vida de cantor, assim como o Mari seguiu. E eu tenho fé que um dia ele se torne tão grande quanto ela, né? Então, Mari, lembra da gente, Mari. <risos> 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 então, pronto. O apêndice já foi feito aqui e vai dar certo. Então, pessoal, lembrando que o nosso podcast... Ele é transmitido pelo Facebook, YouTube Spotify da TV MacArthur. E agora, pessoal, a TV Macá também está no TikTok, né? Chegamos lá com vários cortes. Né? Então a gente está em todas as redes sociais. Estamos no Instagram, Facebook, YouTube, Spotify e agora TikTok. Tá bom? E eu estou lá no Twitter, né? Tem é lá o meu perfil pessoal. É a é Pratini Macat, vocês acompanham lá. Alguns pensamentos meus. Alguns avisos e algumas programações a gente sempre está colocando lá, tá bom? Então, nosso podcast de hoje vai ficando por aqui. Daqui a pouco eu tô ali no, no estádio, ali vizinho, lá no, no show gospel. Né? Chaga Sobrinho, vamos já conversar com ele, né? No camarim, vamos já bater um bate-papo aí bem bacana. Vamos estar tá também na final do campeonato daqui a pouquinho. Então, hoje está um pouco corrido porque a programação aqui, graças a Deus, está 100%. Agradecer toda a equipe que faz tanto o PODM como toda a programação da TV Macara, em nome de Renato Macado, em nome de Genaína Macado. agradecer também outras pessoas que sempre estão incluídas aí na equipe, mas de uma forma anônima, né? Que às vezes não gosta de a gente estar tá falando, mas a gente agradece a todos vocês. Muito obrigado, muito obrigado, Rafaela. Viu? Deixa os microfones aí para algo mais que você queira acrescentar. Não, só agradecer, agradecer a quem for nos ajudar e a quem nos ajuda aqui em Alto Santo, agradecer a você por nos ajudar, né, de outras formas. Eu disse, olha, vou pedir outra coisa a cara. E graças a Deus ele nos ajudou com a gravação do Sim, mas casamento. Você vai pedir agora. Não, aí. calma, ah, mas pode calma. Vou pedir, tô brincando. E é, agradecer essa oportunidade de também dar visibilidade à cultura aqui em Alto Santo. Com certeza, viu? Quando tiver alguma novidade pode mandar para a gente que a gente tá lançando pode aí. Pode deixar que tá eu bom? contato. Ele viu? tá aqui para ajudar e somar forças no bem comum da nossa população, seja de Alzão, seja de qualquer canto que for que acompanha a nossa programação. Esse canal foi feito para ajudar e somar com as pessoas. Então a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho e até a próxima terça-feira com mais um PodM. Valeu pessoal.